non ti dimentichi dei poveri. E quella parola è entrata qui, i poveri, i poveri. Toileting, looking after the daily needs of children and the elderly. Respect or access to high-level decision-making to women who spend their lives providing care. Make proposals as village. Our village is called Work and Care. So, to this second webinar of the economy of Francesco. Everything that you did, the smallest of my brothers, you did for me. This is what animates everything that I do. So we want to get everybody over the social foundation into the green donut ring itself. Nobody left behind in the home is the need to distribute the capacity to generate wealth. And again, thank you, Sophie, for this beautiful, beautiful image of capturing. An unequal society breeds unhappiness by breeding the loss of virtue. And I thank this remarkable initiative of Pope Francis and Luigino and everybody involved with the economy of Francesco. It obviously could not come at a more important time for the world, so I'm looking forward to getting together very soon with everybody. And how ecological literacy can help us to achieve the sustainable development goals? So this will be sort of a kind of a burnt earth strategy. We wreck the planet, we destroy everything, we destroy all forms of life, and then we move to Mars where there is no life. To me, it's completely irrational. I'm so excited to be here with all of you and all the crew of Economy of Francesco. Bom dia, vocês me escutam? Sim? Bom dia a todos e bem-vindos à nossa sétima edição dos webinars organizadas pela Economy of Francesco, do título Em Direção ao Mundo Melhor Pós-Covid. Antes de começarmos, gostaria de lembrar que para este encontro estão disponíveis as traduções conforme indicado nos links abaixo da barra do YouTube. Também usem o chat do YouTube para enviar as perguntas, para interagirmos o mais possível. Sou Daniela Ipsciuta, sou um jovem da comunidade Agricultura e Justiça, da Economia de Francesco. Me ocupo, coordeno as atividades dos webinars. Sou engenheiro químico para o desenvolvimento sustentável. No passado, trabalhei no desenvolvimento de uma startup para o reaproveitamento dos resíduos da produção de vitivinícolas. Atualmente sou administrador de uma multinacional italiana. No último webinar, o professor Capra, da semana passada, nos falou de como a mudança climática, a desigualdade econômica e social e também a pandemia do Covid são problemas que podem ser resolvidos sozinhos. Mas é melhor encontrar soluções sistêmicas. O mesmo vale para a agricultura e as questões relativas ao meio ambiente e à sociedade. O webinar de hoje, organizado e realizado por duas das nossas 12 comunidades da Economia de Francesco, isto é, a comunidade
Cultura, Justiça e a Vida e o Estilo de Vida, gostaríamos de colocar sob a lupa o tema da agricultura com sua produção, a condição dos agricultores de hoje, também nossa relação com os produtos agrícolas, o consumo, e, portanto, nosso estilo de vida. A comida é o elemento que sempre vinculou o consumidor ao produtor. E para investigar essas questões, convidamos Carlo Petrini, a quem saúdo calorosamente. Obrigada. Antes de passar as apresentações, também saúdo Luigino Bruni, diretor científico da Economia de Francesco, a quem dou a palavra. Bom dia, assim dizendo, se vejo, estou feliz, muito feliz de poder compartilhar uma palavra. Também saúdo o Carlo Petrini, qual sou muito honrado de compartilhar já uma amizade de alguns anos. Então, estou aqui de casa, mas junto a todos vocês. Como sabe bem, Carlo, como vocês também sabem, estão escutando a Economia de Francesco. É um evento essencialmente de jovens economistas com um diálogo com especialistas. Como vocês veem aqui no Zoom, junto de ti, Carlo, você vê jovens que estão aprendendo, que podem contribuir, podem fazer perguntas. A Economia de Francesco deveria ter sido em março, entre 26 e 28 de março. Nós que tanto se lamentamos que na cena de Giotto faltasse a última cena e todos os jovens disseram devemos fazer ver essa última cena. Mas ninguém esperava que chegasse o vírus e o encontro não acontecesse. Então, para evitar contaminação, medo da morte, o medo do abraço, o medo do contato com o outro, fosse fatal. O homem se tornou o homem do vírus, não mais o homem livre. Agora, como o Papa não quis cancelar, vamos fazer em novembro, marcamos uma outra data. Começamos a trabalhar como podemos, estamos com ideias, produções, discussões, e na verdade já começou. Muito antes da pandemia, todos nós já vínhamos discutindo todos esses pontos que serão discutidos: alimento, agricultura, justiça, pobreza. Então, vou parar de falar por aqui, não quero tirar o tempo dos jovens e de Ricardo. Todos vamos seguir aqui no YouTube. No próximo encontro de novembro, não sabemos ainda como, quando. Vai depender ainda do vírus. Seremos um corpo ferido, mas ainda seremos um corpo, faremos em distância, faremos com máscara, com todas as providências necessárias, mas o faremos. Mas também para dizer que mesmo um corpo machucado é ainda um corpo. Hoje estamos aqui em direto num momento muito bonito com o Carlo. Tanto escreveu, disse e, antes de tudo, fez muito com a Terra Modra, com o Papa Francesco, com o seu livro. Estou ansioso para te escutar, Carlo. Muito obrigado. Obrigada a te, Ludino, disse Carlos. Antes de apresentar Carlo Petrini, gostaria brevemente deixar um pouco a palavra a um outro dos nossos jovens, Nico Lauritsen, que moderará o webinar de hoje, faz parte é membro da comunidade de Agricultura e Justiça. Aí, Nico.
me ocupo, faço doutorado na Universidade de Bolonha em Finanças Alternativas e Tecnologia. Também me ocupo de uma startup que reduz, que trabalha para reduzir o desperdício de alimentos e combater a pobreza e a fome. Então, todos esses pontos, a economia, a produção, a comida, estão interligados. Então, mas vamos deixar... Hoje farou essa moderação. E também provo de, tento ter um pouco de empatia com esse instrumento que estamos usando, é uma novidade para mim. Vivemos um momento de mudança. Agora dou a palavra ao Daniele, para apresentar Carlos. Obrigada, Nico. Obrigada também ao Dino. Agora, finalmente, vamos dar a apresentação e a primeira pergunta a Carlo Petrini. Carlo Petrini é um gastrônomo, sociólogo, escritor, ativista italiano, que fundou a associação no ano que eu nasci, 1989, a Slow Food. Após uma longa militância em defesa dos direitos civis, em 2004, fundou também a Universidade de Ciências Gastronômicas, um dos principais projetos da Terra Madre, que utiliza o slogan "Comer é um ato agrícola e produzir é um ato gastronômico". Destaca a comida como elemento de relação entre os dois aspectos, produção e consumo. Durante este webinar, teremos a oportunidade de aprofundar tanto o aspecto produtivo quanto o aspecto gastronômico. Carlos, te pergunto sobre comida. Em uma de suas entrevistas recentes, você falou sobre a sacralidade do pão e tomou como exemplo o filme de Ermanno Olmi, A Árvore dos Tamancos, onde na sociedade camponesa, embora assediada pela pobreza e pela extrema miséria, sempre havia um lugar na mesa para um viajante, um necessitado ou um vizinho. Com esse gesto de amor, os gregos chamavam de agapê, de uma sensação de solidariedade e comunidade. É um outro tempo, eu sei, mas quem sabe podemos partir todos daqui. Para interrogar. Se pode ainda falar da sua sacralidade e, portanto, de comunidade? E se sim, o que podemos fazer para recuperá-la, mesmo que vivamos muitas vezes em fartura alimentar, não damos o verdadeiro valor ao alimento. Obrigada, Carlo. Te deixo com a palavra finalmente. Obrigada. Nos últimos 50 anos, de maneira exponencial, a comida perdeu o seu valor. Tornou-se sempre uma mercadoria. Então, a ligação prioritariamente é sobre o preço. E quanto custa? E não quanto vale. Isto é um elemento distintivo que caracteriza a sociedade na qual vivemos. A ponto que preços portou o sistema inteiro alimentar a confrontar-se com produções massivas, de baixa qualidade, e colocar os agricultores e marginalizados como trabalhadores, porque, na verdade, não são eles que decidem o preço do produto e do trabalho deles, que vem estabelecido por outras pessoas. E tudo isso nós temos visto, não somente a perda do valor alimentar, mas também a perda de a biodiversidade. Se o objetivo é trabalhar por um preço mais baixo possível, então, se procuram produtos massificados, a quantidade ao invés da qualidade do produto. Chegamos a uma situação insustentável. Não é mais possível pensar
que esse sistema alimentar possa continuar a continuar desse jeito. Danos, causa danos sociais, danos na biodiversidade, e tudo isso é garantido num grande circo, num grande show, que coloca a comida dentro dessa não tem televisão no mundo, também à noite, a uma, às duas da manhã tem televisão, que fala, e apresenta esse prato, ou aquele prato. Estamos na presença de uma pornografia alimentar, porque esse desespero não é a realidade da comida. É uma construção que está sendo feita e que serve simplesmente para criar uma situação de interesse para poder vender mais e mais e mais. Precisamos refazer esse sistema, porque é um sistema injusto que nos entrega uma realidade pela qual nós hoje produzimos para 12 bilhões e na Terra somos apenas 7. Por quê? Tem um desperdício de 38% da produção mundial. Significa um desgaste da água. São 4 milhões de toneladas desperdiçadas. Utilizo de terreno fértil, que vem colocado em uma produção inútil, que vá ao lixo. Só com a presença, com a quantidade de pessoas, de quase 1 bilhão, que sofre de má nutrição e de fome, esse sistema alimentar é um sistema corrupto e criminal. Obrigada, Carlos. Passo a palavra a Nico, que continuará a moderação. No fim, nós nos encontramos novamente. Muito obrigada, Carlos. È trasmesso e tradotto in tre lingue, spagnolo, portoghese e inglese, per dare diciamo, accesso a... Estamos traduzindo in inglese, portoghese e spagnolo per dar mais acesso ao nosso conteúdo. Primeiro passo, abbiamo uma surpresa que gostaríamos de fazer. Temos uma linha comum com o último webinar, uma pessoa que eu sei que o senhor se dá bem, que gosta do senhor e lhe respeita muito. Olá, Carlo. Saudações da minha casa em Berkeley, Califórnia. Esta é a minha pergunta. Por muitos anos, você apoiou a mudança da atual agricultura química industrial em larga escala para a agricultura orgânica regenerativa orientada para a comunidade. Na minha opinião, essa seria uma solução sistêmica ideal. Uma solução que resolve vários problemas ao mesmo tempo. Se fizéssemos uma mudança tão maciça, reduziríamos bastante nossa dependência energética, aumentaríamos drasticamente a saúde pública, e tomaríamos grandes quantidades de CO2 da atmosfera, retardando a emergência climática. O que podemos fazer para impulsionar a liderança global a embarcar nessa transição, especialmente à luz da pandemia após o Covid? Especialmente à luz da pandemia após o Covid. Agora estamos. Uma bela surpresa, muito boa. Gostou, Carla? Estamos felizes que gostou, Carla, diz Nico. A pergunta que coloca Fritjof Capra.
muito atual, é muito atual. Da mais parte se disse, nós conseguiríamos mudar essa realidade enquanto devemos mudar muitos paradigmas. Sobre este fronte, eu sempre fui prudente, porque o sofrimento de milhões e milhões de pessoas pode também gerar formas de intenção, de infelicidade, pela qual há bom jogo, um componente que quer reconstruir como era antes. Me parece que esse tipo de reflexão devemos fazer com muitas reservas. Como convencer uma classe política a essa profunda mudança? Será um grande desafio, um grande desafio. Também porque a classe política se mostrou absolutamente inadequada em relação ao clima. Não conseguiremos ver de fora essa situação muitas vezes. Eu acho que no momento no qual se fazem as escolhas orientais, não se entende também que boa parte da economia determinada, desse sistema alimentar, da produção intensiva e do uso da química, nós teremos muito, muito a mudar. Todos nós, em particular, jovens do movimento que participam desse tipo de determinação, este é o momento no qual precisamos de ter as respostas, de prospectar um projeto, um plano diferente do que temos. Eu acho que sobre essa fronte tem muito trabalho a ser feito. O conflito é um tema muito importante para gerar ideias, que geram ideias também. Aquilo que podemos levar é também a base do momento. Então, agora vou dar a palavra à minha colega Catalina. Catalina tem uma pergunta para Carlo Petrini. Boa tarde a todos. Boa tarde a Carla. Sou Catalina, sou do Equador, mas vivo na Itália. Me formei em março e na Itália. Faço parte dos jovens da comunidade Agricultura e Justiça da Economia Francesca. De quando eu sou criança, com os meus pais, eu tive contato com os indígenas e com os agricultores e cresci com um grande conceito da integração justa nas comunidades. Estamos com falta de política pública. Isso não foi tão espontânea para mim, que cresci na cidade, mas tive contato. Cheguei no final do segundo grau, percebi a importância da justiça social e agrícola. Neste momento, ainda não entendia profundamente o desenvolvimento econômico e das injustiças sociais que trazem falta de igualdade. Na faculdade, estudando ciência política, eu percebi que podia mudar minha visão. No Equador, estão os mais pobres, e ainda com tantas tecnologias da produção agrícola, provocou a monocultura e a concentração das terras, os pobres agricultores, destruiu bosques, montanhas, estando um momento de muita pobreza no meu país. No momento dos estudos,
tive contato com os indígenas novamente, com os agrícolas. Aprendi a agricultura e a visão holística da economia. Hoje, a palavra contandina hoje tem uma conotação negativa, cada vez mais sinônimo de marginalidade profissional, uma profissão que ninguém quer ser ou participar. Ao invés nas cidades, tornou-se positiva, moderna, cheia de charme e promessas. Mas o mito da cidade começou a vacilar. Existem muitas alternativas que avaliam as opções da produção e a vida se fundamenta num vínculo com a natureza e importante com o tempo. Hoje existem várias organizações que têm voz em níveis nacional, que promovem uma rede agrícola diversificada e aprimoramento do conhecimento ancestral e cultural. Eu vi no Equador muita. O mito da cidade começa a vacilar no Equador. Tem tantas experiências alternativas que as pessoas começam a reavaliar o mito da cidade. Graças a essa atenção na cultura da comida, da natureza, as pessoas estão com mais conhecimento. E existem várias organizações que têm voz em níveis nacional, regional e internacional, como, por exemplo, a minha, que promove uma rede de agricultura diversificada e o aprimoramento do conhecimento ancestral e cultural. Uma agricultura que pensa em relação entre seres humanos e natura como um conceito de recuperação do valor dos alimentos. Com o convite à atual experiência, muitas pessoas começaram a criar seus jardins, hortas, para recuperar o valor da comida e natureza. Hoje, ser agricultor, trabalhar na agricultura, não é mais atraente. Como todos podemos voltar à terra? E essa é minha pergunta para ti. Como conseguimos valorizar a comida? Como fazer uma mudança real de cima para baixo, de baixo para cima, para encontrar a verdadeira sensação? Verdadeiro consumo, uma mudança para encontrar a verdadeira sensação de suar, colocar as mãos na terra e encontrar a identidade cultural. Nós estamos assistindo, depois dessa situação, a um retorno à terra. Eu estudei esse fenômeno na Itália, porque estão crescendo o número de jovens que querem fazer essa opção. Para atenção. Construir uma vida que seja, como posso dizer, sustentável do ponto de vista humano. Então, ter e ter as dificuldades que por enquanto nós vemos em ter as comunidades agrícolas, mas são muitas dificuldades para começar. Agora, como buscar os recursos para ter esse tipo de autonomia e organização da própria vida de trabalho? Agora, tem que partir do cidadão que vai criar uma ligação forte, não só de produtor a consumidor, mas o cidadão ele tem que se tornar co-produtor. O termo consumidor é um termo da Revolução Industrial. É consumar, não é sem pensar. Nós temos que ser co-produtores, ter consciência que o alimento que compramos e consumimos
é feito de uma maneira, é plantado de uma certa maneira, e também responde às características do bom, limpo e justo. Bom, porque tem qualidade, limpo porque não destrói o ambiente, e justo porque tem uma justiça com quem trabalha. Essas três características devem ser o orientamento do cidadão coprodutor e não consumidor. E essa é uma arma super potente, e é isso que estão entendendo os jovens que voltam à terra. São a ponte, esses jovens são a ponte que estão construindo essa ligação forte. Essa é a política alta, essa é a política verdadeira, porque este mecanismo que eu estou, escrevendo de forma muito simples é um revolucionário. É este que tem uma conciliação com a Madre Terra. Temos que dar suporte a esses jovens que tornam a Terra, que querem voltar à Terra, para realizar um projeto de vida, mas também para ter também um relacionamento harmonioso com a natureza e com as pessoas. Esta é a coisa que devemos, os jovens se ajudam, se faz esse novo pacto social entre cidade e campanha, co-produtor e produtor. E se respeita também o saber tradicional com o uso da nova tecnologia. Estamos buscando muitos valores para reconstruir a nova sociedade. E não sabemos que muitos desses valores já eram patrimônio há séculos, comunidades indígenas. E tratamos essas comunidades como se fossem gente sem cultura. Devemos nos lembrar que eles, na verdade, têm uma cultura ancestral extraordinária. Esse é o raciocínio que devemos fazer. Recuperar o valor tradicional e a força de utilizar também a tecnologia moderna. Mas para criar essa relação entre cidade e campo, se nós criarmos essa situação, imediatamente quem trabalha no campo não é mais um objeto que trabalha para uma economia massiva, mas trabalha pela sua própria economia. E organiza também o território. Você vem de um país muito bonito, eu conheço bem o Equador. Uma parte deste país é parte integrante da Amazônia. No último Sínodo Transamazônico, eu tive o prazer de ser convidado o Papa Francisco a participar ao labor sinodal, ao trabalho sinodal. O único, o Papa Francisco disse que eu era um agnóstico a mais, eu era o único, na verdade. Eu escutava esses relatos dos indígenas, das mulheres indígenas, a nível altíssimo, altíssimo. E as pessoas olharem os vestidos deles, pensando que aquilo era folclore, mas não era folclore, era cultura, orgulho da identidade deles. Isso ainda não foi bem decifrado. E se fosse bem decifrado, nós nos renderíamos conta como somos pobres nós e eles ricos. Essa riqueza espiritual deles, essa riqueza cultural deles, a riqueza de identidade deles é ameaçada da violência das sociedades que não interessa esses conceitos valorosos. O valor da comida é a distinção de um momento revolucionário. Vamos falar de economia primária. Nós todos somos viventes
porque comemos. Ponto. Se conhece alguma outra teoria, me fala. Porque só somos pessoas vivas, seres vivos, porque comemos. De como comemos e de como respeitamos as pessoas que trabalham para produzir a nossa comida. Se vê a civilidade de um povo. Se nós não respeitamos o produtor, a nossa civilidade é baixíssima. A comida é central para a nossa vida. Pensando assim, é com esse ponto, o sínodo deu respostas extraordinárias. Santo Padre, de uma carta que escreve de maneira poética o patrimônio das terras da Amazônia, e nós devemos reler a história e compreender o quanto somos inadequados para compreender essa realidade. Eu penso que o trabalho que tem que ser feito mais forte é compreender o retorno da terra unicamente como um momento que vá reconstruir um tecido social, econômico, cultural, relacional, prioritário. Então, deste ponto, nós temos que validar os bens de relação. Não tem só o lucro puro e simples. Tem os bens de relação, que tem um valor enorme também neste ponto. Não vamos ver esses bens, esses valores, os valores de multinacional, mas para a comunidade tem um valor enorme. Muitíssimo obrigado, Carlos, responde Catalina. Acho que o saber antigo mais a tecnologia é o caminho. Nós, os jovens, que podemos fazer essa diferença. Devemos redesenhar, reprojetar, usando saberes antigos, transformando com a tecnologia. Agora vamos passar a uma nova jovem que tem uma pergunta ao professor Carlo Petrini. Júlia. Boa tarde a todos. Sou a Júlia, sou estudante de economia, sou coordenadora júnior do Viládio da comunidade Vida, Estilo de Vida da Economia de França. Eu creio de poder fazer junto com o grupo algo, creio na mudança que poderemos fazer, essa mudança que serve à nossa sociedade. Se não mudarmos, estamos chegando também a uma perda dos valores da comunidade. De muitos anos, por muitos anos, o ocidental se divertiu com o fato de que somente a mudança era algo positivo. Então, sem se preocupar com a qualidade e a origem dos alimentos. Entretanto, a biodiversidade diminuiu e os pequenos produtores entraram em crise. Nesse cenário, emerge a figura do consumidor, que muitas vezes ignora o que está oculto por trás do processo de produção, passando em frente às prateleiras de maneira apático, por inércia, sem parar, ler os rótulos dos produtos, ignorando a origem, proveniência, e sem entender os processos de produção, que às vezes falta para entender e melhorar o sistema alimentar e a informação do consumidor. Eu quero refalar o que já foi dito, que é comer é um ato agrícola, cultivar é um ato gastronômico, mas ainda mais devemos lembrar que as compras são um ato político. Porque quando gastamos nosso dinheiro, apoiamos um determinado sistema de produção e precisamos fazê-lo conscientemente,
desempenhamos um papel importante nesse processo porque temos o poder de influenciar o tamanho da demanda e, portanto, a tendência do mercado. Enquanto temos a tarefa de conscientizar os compradores, devemos mudar o estilo de vida do consumidor, que se torna central na agricultura camponesa, tanto pelo apoio à sua atividade produtiva, quanto pela definição das escolhas produtivas, das quais emergem novos valores, como a luta contra o desperdício, a equidade, a atenção, que poderiam trazer benefícios e oportunidades para superar a crise que estamos enfrentando hoje. Acredito que o nosso deve ser um trabalho cultural, educacional, produtivo, para conhecer o conhecimento tradicional, mas infelizmente hoje nossa sociedade de consumo transforma alimentos em bens e obriga as pessoas a cumprir o único modo de produção. Da outra parte, uma única modo de produção e consumo de alimentos. Devemos, portanto, criar uma nova consciência social, com novas e diferentes formas de comportamento e compreensão, mudando a maneira como somos consumidores. É muito interessante, Carlo Petrini chama os consumidores, como ele chama, definindo-os como coprodutores, quando começa a entender sobre um determinado bem e onde como foi produzido. E dada a importância da conscientização do consumidor, dadas as dificuldades que a sociedade enfrenta, ainda mais hoje, com o Covid-19, como podemos aumentar esse número? Como podemos convidar os consumidores a se tornarem coprodutores? Também, como as necessidades, as exigências que temos no Ocidente são diferentes dos outros países do Hemisfério Sul, como os coprodutores, por exemplo, na América do Sul, na África, juntam forças com os agricultores para defender a agricultura familiar? Obrigada. Obrigada a te. Porque isso me dá uma oportunidade de evidenciar uma questão muito importante. 70% dos viventes consomem alimentos, produtos da 500 milhões da realidade produtiva, de famílias de agricultura familiar, de pequenas cooperativas. É difundido em toda a parte do mundo, na Itália, na África, em todos os cantos do mundo, tem essa relatar 500 milhões de pequenos produtores. A comida é 70% dos alimentos. O trabalho que fez o Slow Food, que eu acho que devemos fazer todos juntos, é defender e tutelar essa realidade, que por si encarna a biodiversidade. Porque essa realidade de pequenas realidades de agricultores são os presídios dos territórios, interpretam o que a terra, o que aquele lugar pode oferecer. E quem respeita aquela tradição, respeita aquela cultura, são eles. Então, defender essas pequenas realidades de produção é extremamente importante. Então, Como a defendemos? O ato político do comprar é imprescindível. O coprodutor deve ser, em todos os efeitos, um aliado dos pequenos produtores, dos pequenos produtores, e geradores dessa economia de relação com a realidade cidade e campo. Começaram os mercados agricultores, participei dos primeiros nos Estados Unidos.
Em 1996, inaugurei o mercado agricultor na cidade de Chicago. Depois, no mesmo ano, a New Orleans. Eram pequenas realidades, porque o país exprimia uma distribuição organizada, com uma grande disposição no país. Mas esses, era praticamente ilógico ser criado esse tipo de mercado nos Estados Unidos. Primeiros 5 a 10 anos, cresceram em todos os Estados Unidos, mais de 100. Hoje são 12 mil mercados agricultores no coração de toda a cidade dos Estados Unidos. Esses 12 mil mercados regeneraram a agricultura. Quem voltou a ser agricultor? Alguém que foi expulso do Vale do Silício ou de outras realidades foram expulsos, resolveram ser agricultores e criadores, e indo no mercado, realizaram a economia própria, não somente. Não também, junto, tiveram outras comunidades de suporte. O que são essas comunidades de suporte? Nós também temos aqui. Se dão dinheiro aos produtores, a economia se regenera, sim. Também aqui na Itália, os mercados de campanha, o mercado da terra, são no milhares e são presentes os produtores em primeira pessoa que dialogam contigo, que compartilham com o produtor. O que aconteceu? Essa pandemia nos obrigou a todos a ir ao supermercado. Todas essas economias, só quem teve vantagem foram as grandes distribuições. Um outro aspecto, o comércio online também. Pensa, o organizado, a Amazon. Na minha história, vimos realidades que não eram modelos justos, o que queríamos para todos. McDonald's, fast food. Nós chamamos de slow food para fazer um contraponto a essa lógica de homologação do gosto, do sabor. Hoje, se devesse reconstruir o movimento, eu faria contra a Amazon, não contra o McDonald's. Porque esse monstro está insustentável no ponto de vista humano, de relação de trabalho, de custo ambiental. E uma lógica de assentamento de poder, com o dinheiro na mão de pouquíssimos, com ênfase a contribuir, mas não é bem assim. Muito bem. Nós devemos reconstruir as bodegas, os mercadinhos do país, as bodegas locais, os mercados. E não só com os idosos, mas vestido de jovens. Talvez uma condição que possa ser mais atrativa na comunidade, tornar esses lugares pontos de socialização. Vejam aqui na Itália, no nosso país. É belíssimo os borgos, as cidades medievais. Já não existem mais restaurantes, bares, jovens nas cidades medievais antigas. É ali que se deve fazer política. Recriar um espaço para o jovem, socializar os jovens. No interior, nos campos, nas campanhas, trazer a alegria, a juventude, a tecnologia aos lugares abandonados. A Itália sem seus borgos vai ser o quê? Não é a Itália, não é mais a Itália. E aí temos atos políticos reais.
estar da parte dos pequenos produtores, das pequenas distribuições, não é um berço para a nostalgia, é ao invés um ato político. Porque nós queremos dar valor político às pequenas realidades. Não é necessário que seja um valor determinado por uma coisa grande, que tem essa característica empreendedorial. Se pode fazer empresa também com o pequeno, realizar uma vida feliz com a família, ter uma remuneração justa. Essa é a grande batalha que devemos fazer. Senão vamos tornar-nos todos amazônicos. Isso significa dar poder a poucas pessoas. Devemos defender os pequenos, que são os elementos distintivos para a biodiversidade. Agora, vamos fazer uma síntese do que foi. Le economie di scala e l'efficienza del mercato, come queste possono essere contestualizzate in questo discorso? Le economie di mercato, come possono essere potenzializzate in relazione a questão green, verde, eco-sustentável, como o Capra falou bem, de acordo com o que eu penso, tem um raciocínio na base. Devemos passar de uma economia extrativa a uma economia generativa, criando as redes que cresçam por a proximidade em base a confiança nos produtores e nos coprodutores. A comida deve estar em um sistema produtivo que tenha sentido. Somente assim poderemos ter uma mudança. Eu concordo completamente contigo, mas gostaria de deixar esse sinal. Observe que já existe essa realidade. Se nós não conseguirmos ler essa realidade, é culpa nossa. Quando eu dizia que tem 12 mil mercados agricultores nos Estados Unidos, era uma coisa inimaginável. Quando eu digo a vocês que aqui no nosso país talvez tenha muito mais, é administrado por agricultores, mas essa é a política de verdade, a economia de verdade, não é só uma economia das grandes distribuições. Tem também essa economia aqui. Eu acho que esse é o momento de recuperar essa visão. Também nas botegas. Botegas são bares, são lugares para jovens. Uma visão política é o que precisamos para realizar. Não somente nos mercados agricultores, mas nos borgos, em lugares que estão se tornando abandonados, nas cidades pequenas. Tem muitas pessoas atentas a essa dinâmica. Tivemos exemplos extraordinários. A solidariedade de voluntariado que a garantia. Temos voluntários de uma humanidade incrível durante pessoas com dificuldade na pandemia. Que valor tem isso? É um valor enorme. Existe essa mobilidade solidária com milhares de jovens que portaram, levaram comida à casa de pessoas que estavam sem. Esse é um elemento interessante, porque isso não é visto como economia, mas isso também é economia. Isso tem que
e tem que estar, tem que ser analisado. E quantas toneladas de comida foram distribuídas com pessoas pelas próprias mãos que fizeram gratuitamente. Isto é economia também. Essa é a economia que devemos fazer como prática, que tem muito valor. Ainda que os senhores que fizeram esses... também, sim, ele reforçou o que tinha dito. Sim. Também para animar o nosso debate do online, também projetos em andamento da economia de Francisco. Gostaria aqui que o senhor deixasse uma provocação, uma pergunta aos jovens que estão assistindo para os próximos meses, para depois, quando chegarmos a Assisi, teremos uma resposta concreta, um momento de interação com o senhor. Eu convidaria todos os jovens que estão escutando esse momento a fazer um pequeno exercício. Na próxima semana, comecem um jovem da vossa comunidade que está trabalhando em campanha. Aproximem-se dele. Tentem conhecê-lo e percebam as dificuldades. E com esse jovem, com essa menina ou menina que está lá trabalhando na terra, e percebam as condições para uma futura aliança, no vosso conhecimento do trabalho desse jovem agricultor. Isso é, não é só um exercício, essa é a verdadeira política. Essa é a verdadeira economia. Não vai ser difícil, aproximem-se desse jovem, aprendam com ele e pensem como vocês podem facilitar a vida desse jovem. Mesmo que você more no centro de Milão, tem muita gente trabalhando bem perto de Milão. Em qualquer lugar. Se conseguir fazer essa mudança, você conseguirá mudar realmente a sua mentalidade. E esse é o modo de se fazer política, é o novo modo da política. É o caminho. A interação do coprodutor com o produtor direto. É um princípio de reciprocidade e aumento da dimensão do nosso projeto. Eu peço de coração, façam. Primeiro, vocês vão conhecer uma pessoa interessante, vocês vão conhecer o que comem, e também talvez vocês conheçam uma nova forma de distribuição de conhecimento. Aqui temos já jovens que são agricultores, temos contatos com esses jovens. Devemos, de qualquer forma, estender o relacionamento. Agora, deixo a palavra a Daniele para o encerramento. Obrigada, Nico. Obrigada, Carlo. Eu introduzi, agora vou encerrar o meu agradecimento por esse compartilhamento das suas experiências, da sua sapiência, do seu conhecimento. Esperamos também, nós jovens, de poder interiorizar e segmentar tudo isso que disseste. Já passou uma hora de quantitar, mas de qualidade foi muito mais do que uma hora. O que tu nos deixou foi um patrimônio. Penso que todos os jovens da economia, da agricultura e justiça, mas também todos os demais, trabalhar é raciocinar. Te agradeço de verdade e agradeço também os jovens que hoje que trabalharam para a realização deste webinar, Nico, Júlia, Catalina,
Eu sei que tem tantos outros que foram também promotores, que trabalharam com energia. Maria, Fiorência, Lourdes, Valentina, Beatriz. Quero lembrar de todos, mas são tantos que estão trabalhando para esse projeto. Também Luigino Bruni. E Júlia, que tu conhece, que nos deu uma grande mão para a tecnologia. Aparece Júlia no fundo com Carlo Petrini. Eu os deixo. Não sei se Carlo quer concluir com algumas últimas palavras. Uma coisa importante que gostaria de dizer. Tem um provérbio. Ser jovem, soubessem, se os jovens soubessem e os velhos pudessem, seria perfeição. Eu penso que não é mais válido. Eu acho que esse provérbio não é válido. Hoje deveremos dizer, se os jovens pudessem, os velhos soubessem, seria melhor. Então, façam o espaço de vocês, busquem o espaço de vocês, sejam felizes e façam as pessoas felizes, porque o mundo não muda sem valor. Então, eu me despeço de todos, inclusive a todos os espectadores que nos seguiram. O próximo webinar. Seguem nossas mídias sociais. Uma boa noite a todos. Obrigada. Ok, non siete più in streaming.